começar um compizinho. Partida encontrada. Raven. Raven. Deixa eu ver. Raven é boazinha no Raven, mas sei lá. Tô muito pra pegar dois hoje não. Ixi, dois iniciador já. Ah, vai, vou pegar Raven, velho. Pega ele, pega ele. Das tripas, coração. Que mais? Ah, É, tudo tá bom. Bora ver o olho dos caras. Ó. Bronze 3, prata 3, ferro 1, prata 2, bronze 3, bronze 2, prata A. Prata 2, bronze 1, bronze 2, bronze 3. Esse Kale pode acreditar tá bom, tá no bom. Que quiser. Eu só faço o que é necessário. Bora. Cortando a visão. Ó, meio chamber. Revelando área. Eles vão quebrar. Ó, bom spot esse sova. Recarregando. O cara tem um pixel tem bom. Tem raça. Lá vai focando. Fumaça ativa. Inimigo no ar. Passa pra centro. Recarregando. Tô bangado. Finalizando. Não vou botar granada, não vou botar granada, melhor. Ah, morreu. Céu. Jet. Resta um inimigo. Vai mais um. Boa. É ali. Cuidado aqui. Tá base, tá base. Olha a cura. Valeu. Recarregando. Nossa, velho. Joguei mal agora, eu pinei. Quem é você? Oh, o Cypher é meu bom, clone? Do time. De onde veio? Sei lá, eu já não tenho um também, não, pra jogar tudo. Preciso bem, disso. Né? Agradeci. Pode adiantar, rapaziada. Adianta pro ar que eu vou spotar. Tô com você, falou? Vai. Vou virar. Inimigo no ar. Encerrei. Cortando a visão. Spike no chão. Me. Ah, tenho a Spike. Ai.
Plantando. Spike plantada. Tô bugado. Resta um inimigo. Boa. Tá baixando. Último jogador vivo. Onde? Ela tá com o Bulldog, embaixo do céu. Nossa vitória, Brimstone. Hoje os caras me chamam de Smurf. É, Smurf também não, velho. Eu matei um cara, seu Smurf. 55. Bora meio, bora meio. Vou entrar no DD. É. Tem DD, seu. Ó, flash de estrela. Ó, 2D, 2D. Vem DD, vem DD. Avançaram em Acro. Tomando a visão. Nem me viu. Vem cá, vem cá, vem cá. Acho que é doideira aqui, mano. Acho. Inimigo abatido. Acho que é bom. Tá, tomando a visão. C. Entra. 50 jet. Cuidado aqui. Cuidado na sua base também. Olha, essa é um inimigo. Bom, aumenta aqui, provavelmente. Tá. Olha lá, sou Smurf, filho. 120 nele, mano. Pinei um pouquinho, foi mal também. Aí, 120. Boa. Você e todos os seus segredos. Pinei um pouquinho agora. Tá de boa, mano. Leve sempre a sério, mesmo que eles... Vamos ser, rapaziada, uma coisinha aqui. Cê? Alguém tem skin de Vandal, mano? Eu tenho, pega aqui, pega aqui. Tem aqui. Vamos dar qualquer um, hein? Preciso de entrega. Aí, valeu, sua. Obrigado. Vou pegar de cada um, viu? Ah, não. Se quer dar, você fala. Então, ele quer dar, só me pedir, mano. Não há onde se esconder. Nossa, mano, você bugou, velho. Revelando a área. Ah, que risada. Dardo de choque. Vários inimigos C. Dardo de choque. Nossa, a vaca ficou pendurada em mim, mano. Volta. Volta. Eu vou virar, meu. Não, já te avançando no boss. Cortando a visão. Vira, vira. Corta ali, cuidado. Vem cá, abrindo ela, junto. Calma, junto. Ativando o drone. Deixa eu dronar. Não. Meio. Inimigo no B. Ah, DD sai, Fê, DD. Boa. Ultimate pronta. Timber tá lá, B. Tá bem. Não dava não, Timber. Timber deve estar lá, tá? Meu Deus, foi um, depois o outro. As minhas armas estão voltando. Spike alguma, no chão, A. Não lembro. Revelando área. Timber rápido. Olha lá, aí vem. Restam 30 segundos. Smoke tudo ali. Resta um inimigo. Boa. Valeu. Olha lá, atrás da caixa. Boa! Que isso, isso aqui? Boa. Vai, quem a tem mais skin agora? Qual é que tem mais? Relaxa. Você se acostuma. Que agora eu tô com uma aqui, mano, que eu não vou dropar, não. Mas você tem Mas a sua aquela... própria? A minha tem a do dragão, manjo? Tá, dropa essa daí que eu seguro, você me dá outra. Aí, preciso de equipamento. Aqui. Aí, valeu. Tamo junto.
O Kayle não vai nos calar. Vem lá, vem lá, Sky. Boa. Cortando a visão. Vem, rapaziada. Ah, smoke aqui, né? Dentro da smoke, dentro da smoke, bora embora. É da mãe, velho. Puxa. Caraca, velho. Aqui, calma já. Cura, Jota. Cura ela, curando aqui. Filha da mãe, a gente vai ficou dentro da smoke. Oitenta no homem. Localizando. Encontrei. Último jogador vivo. É isso, mano. E a mira da Sky também. Tá bom, vai. E a fumaça corta a visão dos inimigos. Quando bora estiverem cegos, bora a gente vai. Manda pra dentro. Eu tenho pra próxima ou um drop, mano. É, o Cypher tá rico, mano, mas é comprar mesmo. Tá? Eu tô suave também, dinheiro. Né? Eu não tô muito, não, Vitor. O que eu vou fazer? Eu tô com 3 mil só. Olhos abertos. Localizando. Querem brincar? Vamos brincar. Já te passou ali, eu acho, hein? Chamber tá aqui, não, cara. Não. Eu só reotaria de verdade, ele tá ultado, mano. Não bota a cara nele, não, velho. Spike no chão, A. Arma aqui. Eu recupero. Volca, volta, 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 volta. Coloca aqui, eu acho. Não. Tomando a visão. OP. Ele tem 2 balas só. Ele tem 1 bala só. Jet em cima do galpão, Jet. Em cima, lá em cima, sua. Morre. Moça, pensei esse passo sem querer, mano. Quem viu minha tela agora, velho? Eu vi, mano. Ai, copo. Spike no chão, cacete. Resta um inimigo. Restam 30 segundos. Spike plantada. Ah, velho, que merda. Ah, foi mal, foi mal. Tudo bem? Boa, spot amigo. Caraca, velho. A 20 de vida também. Ai, quase que eu faço um clutch aqui, galera, velho. Atira nos inimigos. Oh, que tal esse plano? Deve estar fanto agora, velho. Vou ver se não tá minha mira de fundo. Pode abrir meio aí, tá? Vou spotar meio. Beleza. Corra! Caraca, você tem cara pixel, né, mano? Nem soa. Pega a visão. Nossa, mano. Ó, oh, mano, quem atirou andando, cagou, velho. Quem cagou, mano. A time que eu cagou, velho. Atrás do cara, eu acho, velho. Tá do lado. Olha, falei. Lá vai, Falcão. Peguei. Jogador vivo. O cara tá fobando muito. Spike no chão, meio. Respira em fundo. Seus corações batem forte. Preciso disso. Agradecido. Bota o cara meio não, Timmy.
Espera espantar logo esses, eles caem mil, mano. Por você, irmão. Errei. Sério? Não sei se tem mil. Bora, mano. Difícil, nós tá indo muito separado, velho. Bora mais juntinho. Bora. Mais esse lobo. Recarregando. Recarregando. Ah, corta, sai. Cortando a visão. Você está. Ó, peixe. Entende? Boa, eu tenho ult, sai de pé, só sai de pé. Se der o teu. Cai. Socorro, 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 vai puxando em mim. Eu tenho ult, relaxa, relaxa. Olha a cura! Oh, meu Deus. Aí, atrás dele, achei um. Adios. Já era. Eles vão temer. Resta um inimigo. Recarregando. Muito dano, entendeu? Mano, caraca, véi, pinei demais agora com essa ult, mano. Meu Deus. Cara, até desanimei agora. Vamos sou a novo. Última coisa que eles veem antes de morrer. Mano. Sortudos. Ah, véi. Calma, calma. Só uma partida de pinada, véi. Tá bem, preciso tá de entrega. Alguém dropa? Ah, véi. Ah, foi feinho agora, véi. Obrigado. De arma, mano. Tá bom, bora. Nós vamos revelar os segredos deles. Caraca, o Sova já vai fazer outro pixel, mano. Esse cara tá. Vamos, pode ir, vamos lá, rapaziada. Não espero não. Batedor destruído. Rato, vamos lá. 40 chamber, abriu o rato. Vai, Falcão. Ok, bom. Botei, estão botei. Aqui. Caraca, os pixels desse cara aí. Bardo de choque. Melhor virar não, time. A gente vira, a gente vira, a gente vira. Cuidado, sai pela evolução, né, costas. É jet, jet tava. Não, o Berserk vai morrer, o mais importante tá do Silver. Corta o Spike no chão. Sim, Spike no chão, lado do atacante. Cortando a visão. Despachei. Boa. Cura, Jota. Costa, Jota. Último jogador vivo. Ah, mano, que merda! Eu pensei que os dois estavam à costa, velho. Ah, mano, meu Deus, o time não passa coordinator, fala a costa. Um não fala. Bom e velho Yaka entre a gente e a não vitória. Não fala nada mais também, mano. Vamos agora, mas vocês têm que ir. Caraca. Fica esperando. Ela tem que especificar: tem dois, três, um, costa. Na marcação. Bem aqui. E três pega longo, três pega longo, eu não tô me marcando pra perder. Na faca, mas não precisa de ninguém mais no bando. Vai longo, sai, Fê. Pronto. É, cara, assim, e... parece que força A, velho, toda hora em conversando lá. Ah, perdi meus olhos. Spike no chão, meio. Fica difícil, velho. Spike vai sozinha tentar abrir o bomb, mano. Caraca. Alguém no meio. Mano, do seu lado, sai, Fê. Não, mano, tá pai. Não, tá pai esse combo, Fê. Dá pra ganhar, não. Não cano, não, velho. Não, dá pra ganhar, não. Dá nada, nada, nada. O cara passa na smoke, pô. Geralmente eles ficam distraídos quando eu os revelo. Tire proveito disso. Como não, velho? Vamos ver agora então. Não tá dando certo meio. Tá dando certo nada, velho. Oi, deixa eu ver. Oi, Sky, mano. Você tava com a Spike, mano. Você foi ruxar sozinha, velho. Vai ficar difícil, mano. Você tem que ser a última a entrar na bomba, velho. Dobrem eles. Recarregando. Tem que limpar o bomba primeiro, velho. Já que entrar. Olha. Tomando a visão. Revelando a área.
véi. 4x3 já, mano. Vocês querem virar? Já vira, já, velho. Tem nem o que fazer mais aqui. Ah, já era. Tomando a visão. Você já é. Spike no chão, ult pronta. Spike no chão, ult. Ah, velho, como é que você não... Pelo amor de Deus. Última rodada, mano, antes da troca. O cara tava na frente, como é que ele não matou, velho? Ah, mano, tá paia demais esse comp, velho. Pelo amor de Deus. Ah, velho. Os caras prata 3, prata 2. Os caras... Oi. Pelo amor de Deus, velho. Vamos dizer aqui, entra de vista. Tem que pegar na defesa agora, não tem mais chance. Entra no shield. Querem brincar? Vamos brincar. Porra, peguei. Pegou? Eles vão ceder. Sem cargas. Sei exatamente onde você está. Onde? Último jogador. Tá difícil, meu amigo. Todo mundo morrendo pra costa, pra DD, pra tudo agora. Troca de. Oi, viu? Pelo amor de Deus, mano. Se hoje a sua vida estiver ruim, não se preocupe. Tem outros jeitos de ajudar. O cara não ajuda, velho. Apoia. Vai DD ou Cypher? DD ou Cypher? Hora de mobilizar a máquina. Tem rato aqui. Ah, muito A. Muito A. É. Inimigo no ar. Tomando a visão. Sai persecutado. Chega. Ah, embaixo do bomb, velho. Mano, não tá esses caras. Os caras não conseguem. Ah. Os caras não conseguem segurar um bomb só, mano. Caraca, eu matei dois, ninguém veio ajudar, velho. Spike no chão. Baixo do bombe, baixo do bombe. Oxe, ele tava embaixo do bombe. Último jogador vivo. Ó, tá rato. Tá indo pro lado esquerdo. Se soubesse onde tava, vai virar. Ah, não, não, não. Não vi essa tela, não, mano. Eu não vi essa tela, time. Eu não vi essa tela, guys. Ah, tá, pelo menos matou, mano. A tela e até aproximei a boca no microfone. Inimigos, olhos abertos. Pelo amor de Deus, velho. Preciso disso. Tá na live aí, compartilha. Segue aí, dá a curtida. Ó, atende. Tomando a visão. Nada. 2A, é matei meio... um. Cura, preciso de cura, Sky. Recua aí pra não morrer, Sky. Eu quero cura. Atrás de você, cura. Preciso de cura. Preciso de cura. Preciso de cura. Aí, o Spike tá rato, Vai, gente. É, o Spike tá aqui comigo. Cadê? Tá aqui rato, mano. Resta um inimigo. Vai, tropa, pra cima. Pra cima? Isso aqui é nosso. A gente tá no round de bônus. Vai dar um tiro, viado. Vai dar um tiro com arma. Pegamos
repente o cara tá com arma de perto, né, mano? Pra que ruxar o maluco? Armas e flechas são antiquados. Mas às vezes tradição é a melhor saída. Ó, cara, os caras já vão estar armados esse modo. Pode mandar honra. O cara me deu um tiro de bug e me tirou 40 de dano, velho. Ou foi mais? Não, vi, não lembro se eu tava com escudo. Ah, foi. Eu tava com escudo pequeno. Eu acho. Não lembro. A gente. Sei. Esse aí eu saio. Tá. Já era. Não como mais. Spike plantada. Lá vai Falcão. Cortando a visão. Último jogador. Cortando a visão. As dois também encostam. Encostam na frente. Tá. Mano, meu time morre muito fácil, velho. Vai trocar bem pra você, mano. Alguém vai pra lá no meu lugar. Ninguém vai pra lá no meu lugar. Deixa eu ir no C agora. Pô, deixa eu ficar C pra smokear, mano. Não tem pra que eu ficar. Ah, vai. Ah, tá vendo que é C. Vai meio, Sky. Vai meio. Vou ficar só. Não precisa estar no C pra smokear, mano. Você consegue smokear do B, cara. Meu Deus, tá certo. Tomando a visão. Ah. Eles vão temer. Oxi! Eu peguei o E! Ah, eu tava com a faquinha do Kayle, velho. Que faquinha desgraçada, mano. Ah, velho, eu tava tentando pegar o E, mano. Estourei meu teclado com o E, velho. Ah, mano. Faquinha desgramenta, velho. Salvei, meu Deus, mano. Se eu soubesse que eu tava com a faquinha. Eu vi que eu tava com a faquinha, mas. Pensei que já tinha acabado o tempo, mano. Nossa, essa faquinha do Kayle é mó roubada, mano. Lutei pra matar um. Já era pra matar dois, três ali no máximo. Tá aqui no eco agora de novo, mano. Tenta fazer uma play aqui, peraí. Não, calma. Eu achei isso, velho. Eu vou utilizar. Não dá muito certo, não. Estão aqui. Sei de novo, pode virar. Tira o lobo, Sky, vira logo. Você! Vira a base, não. Vira a base dele, não. Vai dar merda. Calma, deixa o time chegar, Cypher. Cortando a visão. Tá bom, me matou cego, tá bom! Essa merda também, mano. O time. Ó, não dá pra segurar não, você, velho. O Cypher. Quem a cidade precisa? Pô, esse Cypher TC tá osso, demorar. Mano. Tá osso. Vamos esse Cypher C, velho. Tá osso. Eu não consigo segurar um bombe, velho. Se quiser ser, vai ser, velho. Oxi. Dá pra pegar um killjoy aqui, mano. No meio, DD. Segurar o bombe facinho aqui, velho. Pelo amor de Deus. Oxi. Certo. Vamos nos preparar. É cedo. Não se mete comigo! É onde? Não sei, tem DD. Mano, o time não. Eu até não sei. Tomando a visão. Plantada. Morto. Deixa a smoke acabar, calma. Dardo de choque. Calma. Boa. Pronta. Vou bangar na gente. Lançando fumaça. Cortando a visão. Carregando. Base tem, eu acho.
Merda, véi! Não vou! Ah, não, não, não! O longo dele, viado. Uma das minhas câmeras quebrou? Não tem como, mano. Não tem como, não, velho. Pelo amor de Deus. Ah, velho. Meu Deus, mano. Oxi. Pelo amor de Deus, velho. Atrás deles. Querem brincar? Vamos brincar. Ah, tem, eu acho que eu vi passar. Ah, tá altado no meio, Mano, eu vi passando um A, velho. Tô ficando doido. 124 no chamber. É sei exatamente onde você está. Último jogador vivo. Nossa, velho, mano, esse time morre muito rápido, velho. Spike plantada. Botaram no C ainda. Chamber tá um tiro. Merda, o cara fica mirando! Meu Deus, esses caras morrem muito rápido, velho! Que time é esse que morre em 3 segundos de jogo, velho? Toda hora os caras morrem, toda hora os caras morrem! Ah, mano, pelo amor de Deus, deixa eu ficar nessa merda desse C aí, velho! Pelo amor de Deus! Oxi! Deixa eu ver o fio que esse Cypher tá fazendo, vai! Você tá botando mesmo fio todo um rato, certeza. Por isso que vocês estão sabendo já. Oi. Papaya, mano. Papaya. Tá aqui de novo essa merda também. Olha lá, vou morrer. Morreu varado. Vem os três. Uxa! Os caras não tá sabendo que tá vindo C. Por que não vem mais? Merda também, velho. Pelo amor de Deus. 120 no homem. Mata logo, mano. Spike no chão, de C. Como não? Eu já tô titado com esses caras já. Ó pra isso! O cara brincando com a cara dele, velho. Se ele não matar, você vai denunciar. Já te lembro, cara. Estão aqui. Nossa, velho. O cara abre mirando pro chão. Jesus. Jesus! Bebe uma água, enche a munição. Acaba essa merda logo, mano. Diminui a senso, tô tiltado já, velho. Oh, meu Deus, é só de mim. Ai, 3 segundos. Mano, aqui tá duro, velho. Tá anime, velho. Eu quero enfiar um garfo nos meus olhos, velho. Vou matar você, Brick, que todo canto que você vai só ficar telando, porque morre. Chega meia hora atrasado, tá do lado dos caras. Tá 9 pra 19, mano. Eu matei 2, velho. Vai tomar no cu. Caralho, jogou muito. É, amassou. Eles vão temer. Spike no chão, C. Sky fica ali junto, Sky! Olha o Brion onde tá, olha o Brion onde tá. Aí depois a culpa é do Sova. Mano, você tá jogando mal. Um jogador vivo. Cara. E
E é, mano. É mesmo. Aí que não sei o cara igual um. Cara, não justifica que o cara plantada. Tá lá do lado do mapa e você não conseguir matar, velho. Eu tô falando na moral. Ah, mano, pelo amor de Deus, vocês tá morrem muito alto, fácil, alto. Mano. Meu Deus. Você tudo, velho. 3 segundos vocês morrem, lixo. Joga muito. Horrível, mano. Ó, já tiltei dessa merda também. Vou voltar de jogar mais essa merda, velho. Pelo amor de Deus. Vou nem dar gol nem outro agora, velho. O cara caiu com os mesmos caras, tá amarrado. Uf, pelo amor de Deus. Chamar o Chris aqui, pelo menos o Chris é bom. Se ele aceitar, né? Olha lá, perdi 9, mano. Perdi 9. Joguei 9, velho. Só eu jogando essa merda. Perdi 9 pontos, não deu nem falta desses 9 pontos. Pelo amor de Deus. Oxe, os caras morrem em 3 segundos. Vocês caem aí, pelo amor de Deus, velho. Vocês caem com esse nome aqui, ó. Kit na hora, pelo amor de Deus. Oxi. Espera a loja atualizar também, sua merda. Meia hora de partida. 36 minutos e pouco de partida. Tá, não tem ninguém dos meus parça jogando, velho. Tem um Chris mesmo, que ele não aceita. Eu caí com o Caio, velho. Um KO no comp. Mano, o cara fez esse 3 vezes seguido, mano. Pelo amor de Deus. O cara era bronze 1, nem a pau. O cara era smurf demais. O cara tinha uma calma na mira, velho. Tinha uma calma. Eu não gostei muito dessa loja, não. Essa loja foi meio pai. Peraí, tô lixo do cara. Faz esse arame farpado todo aberto. Sei lá, essa eu achei mais bonitinha de Phantom. O detalhe é meio animado, sei lá, parece de anime. Animação. Se ajude aqui, não vou nem falar nada, né? Horrível. Ó. Papai Noel compra essa daqui. Mara. Eu gosto dessa fonte aqui. Eu achei feiona essa. Vê esse mercado clandestino aqui. A Oni também, sei lá, não gosto muito não. Oni meio paia. Trava bem na hora. Tanan, tanan. O que eu mais gostei foi a Phantom mesmo. Essa classic aqui só muda que no, na defesa ela fica com esse marronzinho em cima e no ataque troca, fica o marrom embaixo e o preto em cima. Vou te beber uma água aqui.
só um, sei lá, genético aqui. Eu só acho os caras bonzinhos pra jogar. Ele tava osso. É, peraí. O Caio é bonzinho, pelo menos. O Caio que eu jogo com ele. Sabe jogar. Deixa eu ligar pra ele descer aqui. Jogando um GTA, o Caio. É massinha, pô. RP, GTA, RP. Mas meu forte é mesmo Valorant, velho. Tô viciado. Bora, Caio, bora. Quantos minutos para reiniciar? 17. Espera ele responder aqui. Nossa, tô ruim com a faquinha do jeito. Merda, velho. Meu Deus! Não, apaga isso daí. Nossa, apaga. Pode apagar. Vou cortar essa parte aí, viu, porque... Ah, velho, esse cara tava ali no canto. Ah, mano, não tô conseguindo jogar de OP, velho. Merda, mano. Puta, puxa! Os bots tá melhor do que aqueles caras que eu joguei partida passada. Nossa, mano.
cheat. Não tem como não. Nossa, não tem como esse cara. Tô meio ruimzinho de open. Ah não, esse décimo, já tá desistindo do game. Sabe, eu tô jogando mal demais de jet, velho. Parece que eu tô do plástico, mano, pelo amor de Deus. Não, se não matou esse cara, desiste, velho. Não matou! Como é que esse tiro não pegou, velho? Ah, mas não. Ele tá roubado, mano. Olha pra isso, velho. Não tô conseguindo jogar de OP, não, mano. Caraca. Desanimei pra jogar um comp agora. Vou jogar de jeito nunca mais na minha vida. Mano, esse cara é quase impossível de matar, velho. Bloqueando a visão. Não foi nada. Dá pra chamar. Melhor de vandalzinha mesmo. Mano, não tem como esse cara, esses bot não, velho. Esse bot aí tá com cheat. O bot tá maior do que o Aspa. Vai X1. Os bots quanto o Aspa. Olha lá! Mano! Eu boto a cara, eu tomo, velho. Não tem como não com esses bots, velho. Olha lá! Mano, não tem... Não, que tem. Merda do Caio não responde, pelo amor de Deus. Eu dá gol também dessa merda. Demora pra responder. Moral mesmo. E aí, Pedro? Na moral mesmo. Já fim? Opa. E aí, pô. Vai chamar alguém ou não? Vai ser no dia mesmo. Eu vou, espera aí. Uma porra, a partir dele tá quanto? Tá 3 a 10. Esperar aqui. Vou no treino. Deixar um personagem. Menos é bom, velho. Chama ele aqui. Ah, tá no comp. Eu tô afim de comprar o Rá. Ele é bom, mano. Pou. Pra defender bomba, eu acho que ele é o melhorzinho, velho. E aí, cara? 169. E aí? Mano. Pera aí. Eu vou te chamar aqui no Vavá. Eu já tô com o PDL, hein, mano. Aqui no grupo. Uau, me chama aí, tu tá entrando. Beleza. Peraí, que eu tô. Mano, vou chamar o Caio também, velho. Tem tá em live? Chama aí. Tô. Qualquer coisa entra no Discord. Cadê o link, mano? Beleza. Hã? Manda eu não o link? Tô achando no YouTube. Vou mandar aí, mano. Compre bem certinho esse nome aí que eu vou botar. Né, Jeffin Underline. Não é esse mais coisa. Não, eu troquei. Ah, por isso que eu não tava achando. Aí.
Colocar. Deixa eu ver se eu acho. Jeffinho, 15 inscritos. Rabo é bom pra defender, mano. Ele é bem massa. Se ligue. Oi. Depois, quando você for fazer outra live e tal, você tira esse negócio do Valorant e deixa o resto, tá ligado? Uhum. Pra não ficar um bagulho na tela grandão assim. Ou deixar menor, pra ficar massa. Bora. Cadê? O Redo? Já entrei, só chamar. Chamar. Ah, poxa, peraí. O esse Cris é bom. É o Suga. E não dá pra convidar. O Cris? É, o Cris, ele Chris tá O Cris tô chamando ele, mas não tá aceitando não, velho. Oi, de tarde eu chamei ele também quando eu fui entrar pra jogar uma compizinha. Eu chamei. Ele também, entrou. Mano. Começa a chamar, ele começa a chamar, ele não... Ele é meio louco. Ei, falta 8 minutos pra atualizar minha loja. Eu não sei por quê. Eu não vou gastar mais. Só que eu quero que dê uma coisa boa, velho. Cadê? Começa aí. Calma, o Pedrelis tá esperando alguém. O meu falta 8 minutos também, 8h20. Ei, se liga nessa aqui. O Pedrelis tá esperando alguém, né, pra chamar ainda? Tô, pera aí. E aí, cara de rato? Os bagulho de pernambuquense. Não. Porra, ainda tá 10 a 5, velho. Vixi. Cadê, bora? Calma aí. Beleza. Tem que chamar mais outro, né? Deixa eu ver, chamar mais... Os caras da... Que mora perto dele, sei lá, do estado dele. Fala negócio de rato, toca de rato. Oxi. Negócio de rato. Você não percebeu, não? Não. Até se você ver no Discord, tem um negócio rato. Toca dos ratos. Eu sei ver lá no DC. Só não vai na mídia. Então não vá na mídia online, velho. Ô, velho, ao vivo e na mídia daquele servidor é ouro. A Lari cai logo. Cadê? Chame mais um aí. É o PDL, tô esperando o PDL chamar. O Leonel vai soltar nenhum frenético, tá 3 a 2. Pera aí, eu vou lavar o prato aqui rapidinho enquanto começa. Beleza. Cadê esse Freixo? O bicho tá em jogo aí também, ó. O Leonel. Tô ligado. Tá 3x3, frenético. Deixa. Meu irmão, a partida do bicho tava 2x10, já tá 6x10. E o time vai dele perder. Ô Leonel, Besson, nós vai um combo, velho. Você vai quando acabar aí. Só esperando outro passe aí entrar. Ei, boy, tô acreditando que eu não joguei um mata-mata ainda aqui no Valorant. Nem esse disparado. Hoje não jogou nenhum. Na vida, não joguei nenhum aí. Nenhum mata-mata, você nunca jogou? Desde que você só começou o mata-mata em equipe. Ah, só joguei umas 2 vezes, 3 vezes. Ou você não joga mata-mata? Nunca você jogou mata-mata na sua vida? Valorant. No Valorant, não. Tá, caraca, mano. É bom, pô, pra treinar. Mata-mata em equipe eu gosto meio pai, a ver se ela gosta mais de mata-mata, mesmo, normal. Espera aqui, viu, guys? Deixa eu chamar outro, vai demorar um pouquinho. Eu acho, né? O cara falou que tava 10 a 5. É, tipo, demora um pouco. Cadê? Chama aí, eu tô terminando aqui. Ó, 4 minutos, já é o tempo, acho que, de reiniciar a loja e o cara acabar.
Os dois carinhos. O Leonel e... E o parceiro do PDL aí. Pega uma bala aqui, peraí. Já volto, beijo. Ei, entrou no Discord aí, Jafim. Caiu. Jafim, caiu. Voltei. Ozinho, guys. Esse docinho que minha mãe fez tá mó bom, mano. Nu. Bom demais, hein. Caiu a bala aqui. Passou mais de 5 segundos, hein, então, pra no chão. Será que dá pra comer ainda? Poxa, eu também não deixa que eu tô. Ó, 2 minutos pra loja iniciar. Alô, alô. Opa, cara. Véi, não chamou ninguém até agora. O PDL falou que ele tá em partida, tá 10 a 5, mas agora já deve dar uns 12 a pouco. Tomara mesmo. Um minutinho pra loja atualizar. Meu pau tá... A de todo mundo é assim, né? Um minuto também. Atualiza. A de todo mundo é assim. Eu acho que é na mesma hora. Ó, o meu tá 1,40. Você tá quanto? O meu tá 1,40. Ah, então é igual de todo mundo, eu acho. Em 35, em 34, por aí vai. Ó, em 40, em 39, em 38, em 37, em 36, em 35. Ó, se liga, se você quer ter mais pessoas na sua live, você tem que... Ai, pê. Teve um dia que bateu 50, pô. Acho que foi a primeira vez que eu... Se liga, você tem que pegar e postar vídeo no TikTok. Escuta, tem TikTok numa conta nova. Então, eu criei outra conta, pô. Eu tô editando os vídeos, pô, vou mandar uns 5. Se liga, tu não pode. Escuta, tu não pode. Tamo, mano. É porque nós estamos conversando aqui, peraí. Tu não pode apagar vídeo, se não flopa a conta. Uhum. Tu não pode Bora. Privar vídeo, se não flopa a Vocês conta. Vocês estão conversando não, Discord. Tamo. Uhum. No Discord. Você viu o jeito que ele fala? Discord. No Discord. Se liga. É várias coisas aí pra não flopar a conta, tá ligado? Não, então, eu queria outra conta nova. Dois vídeos por dia. Lá, vou mandar pra você. Tá aí na live, pô. Essa conta aí que tá na tela da live na TVNew. Depois eu vejo lá. Você segue lá. Deixa eu ver, vamos lá. Minha loja veio. Falta 25 segundos. Vou faltar 20. A gente vai fazer uma prelúdio. 14, 13, 12. Tamo 10, bem. 9, 8. O meu faltar 15. 7, 6, 5, 4. Ai. 3. Ai. 2. 1. Vai! O meu faltar 5, calma. Nossa! Veio a clássica calma, RGX. Calma, peraí, calma. Atualizou, deixa eu ver. Tá, não foi. Meu Deus, foi uma merda. Cadê? Como é?
Não, ainda veio uma. Meu Deus do céu. A minha veio duas boas, mano. Não, o meu veio uma boa, que nem é boa. É uma leque celestial, aquela... Cadê? Compartilha toda aí. Aquela faca. Pera aí. Tô compartilhando. Única coisa boa que veio, velho. Única. Isso aí. É boa, é bonita ela. É. É bonita não é muito não agora, é. Cadê o resto? Essas merda que Cadê veio? O resto? Aqui veio, aqui veio a nossa... Aqui veio essa... nossa loja. Foi, veio essa mesmo na parte da... Mano, quem é que paga? 1.200, nisso é uma coisa dessa, velho. Olha a minha aí. Ó, que veio, ó. Deixa eu ver na live, calma aí. Aí, Ô, nossa, velho. Cara dela... Depois eu só jogava de Classic. Mano. Mentira, Classic RGX. Eu só jogava de Classic depois dessa. Mano, e se eu falar que não é tão bonita? É bonita. Não, cadê? Mostra as outras. Tá, poxa. Essa eu amo também. O barulho dela é bem. Peraí, que sua live tá com delay aí. Eu tô aí. Ligado. É piu, piu, piu. Tá, poxa. E aí, galera? Tá começando? Começa, gente. Opa, sou eu não. É o Pedrelei da Gui, Pedro. Pera aí. Ah, esse é meu amigo nesse daí. Ah, é a Sky de ontem, Caio, lembra? Ela é boa, que eu me esqueci. A Sky de ontem, pô. A gente tava jogando com o Sol, com o Chris, com a... Ah, ela é boa, ela é boa, ela é boa. Tá ligado? Eu esqueci boazinha. Como é explicar, eu não lembro muito dela também, mas eu lembro que era a Sky. Na última partida que a gente jogou. Ela falou que tava jogando de boneco lixo, não sei o que é Sky. Meu Deus do céu. Ela falou que a Sky é uma bosta. Ei, velho, a Riven vai sair, viu? Vai sair e vai entrar Ice. Ah, não, Icebox. E eu não tô zoando, eu não tô zoando. Não, essa... sério que vai entrar Icebox, não. Deixa eu ver vai aqui, lá. Sério. Tô brincando. Veja não. Aí, pode ver, os caras me falou, velho. Vai entrar, vai sair Riven pra entrar Ei, Ice. Ei, não, eu nunca mais jogo Valorant se entrar Icebox. Icebox é uma bosta, velho. É uma merda, velho. Pelo amor é de mesmo. Deus. Mapa muito fechado, velho. É ruim, é ruim. Não tem nenhum lugar aberto. O lugar meio aberto é o meio, mano. Porque muito fechado. E o B, eu acho. O B ou o A? É, o B. Uma parte do B é lá horrível, é meio aberto. É horrível o mapa, é horrível. É uma merda, mano. Muito fechado. Mano. Deixa eu ver e aqui, o passe mano. Tá bom, meu filho. Os caras mandaram a foto. Eu não tenho certeza se é o passe de verdade, mas parece. Porque ninguém reclamou. É um machado que gira na sua mão. Tipo, ei, não, pega. comprei. Nem fale que eu já vou comprar já. Ei, tem como não vir machado na loja, tem como não, sério. É sério, mostrou uma foto, cara. Pesquisa no YouTube qual vai ser a próxima loja, ou próximo passo de batalha. É um machado que gira assim, fogo. Não ouviu, tá dizendo nada aqui não, nas notas de atualização. Aqui, atualização de mapa. Novo mapa, novo mais novo mapa. É... Então Drift. É mentira do cara, agora Drift. Disseram que ia ser as. Ó, Drift, no mata-mata, em equipe vai estar, mapa Drift. Peraí, pode continuar os mesmos mapas ou sempre troca? Não, sempre não troca não. Eu acho, sempre troca não, eu acho. Vixe, eu acho que sempre troca, tipo, não é todos, mesmo. Mas alguns. Pode ficar a mesma coisa porque toda. Porque não tem nem dizendo nada não aqui na nota de atualização do Valorant. Eu só quero aqui tirar Sunset. Ei, não, Sunset é massa, pô. Sunset não, sei lá. Sunset é massa. E... É massa pra atacar. Ah, o Leonel saiu! Aí é paia, mano, tá? Pera aí, cria o código do grupo aí. O PDL. Oi. Cria o código do grupo aí pra mandar lá no chat do Valorant. Pera aí, eu vou chamar um pouco. Vai entrar um cara radiante, viu? Ei, vai mesmo, Ei, cara. Pior que pode, pior que é pode. Ah, acho que é meu amigo esse. Ele é bom? É, meu amigo. Não sei não. E aí, gurizada? Boa noite, tudo bem opa, com você? Opa. Boa noite, rapaziada. Que voz é essa, Caio? Boa noite, rapaziada. Qual foi a minha voz, tio? Cadê agora, rapaziada? Vou focar. Ô, velho, eu tô com 125 points aqui. Eu não sei o que eu faço. Eu tô com 200. E é bom... Oi, a Mercado Antônio veio aí, 1385 ela veio. Aí, sim. Se eu comprar de 40, vai vir 1.200, né? Aí não vai dar pra comprar. A mais sorte é que eu tenho esses outros 200. Caraca. Aí vai dar 1.400 e ainda vai sobrar 15. Você cagou na fralda, velho.
Ah, o Lionel Berson. Coisa boa que vem no meu. Você sabia que no mercado noturno não pode vir Arax? Não pode vir. É, eu tô ligado, essas armas que saqueadora, é. Saqueadora. Sublime pode, sublime saqueadora pode vir. A saqueadora? Saqueadora vem. Eu já vi já o cara comprando. Caraca. Eu caí com um cara que ele falou que a sublime dele veio de 1.100 no mercado noturno. Tá, poxa. Ele comprou de 40 conto a sublime. A única coisa boa da sublime é o recarrega, né? Recarregamento lá dela. É tipo um cone, velho. E o piu-piu-piu-piu. É massa, né? Sei lá como é que é a zoadinha, mas é bom. Piu! É mesmo. Pô, eu quero logo pegar ouro 1. Quero nem prata, quero ouro. Ouro 1. Imortal. Imortal, tá bom. Você vai pegar imortal já. Próximo ano eu vou pegar. Com toda a certeza. Confio. Eu confio no seu potencial. Jefferson, 365 dias. É só eu pegar todo dia pelo menos 20 pontos. Só isso. Eu confio no seu potencial. Que pida, calma. Você é muito zoeiro. Eu confio no seu potencial. O Chris é muito bom, velho. E o esse lindo dele? Dissolva ontem. Então, foi nesse mapa aqui, foi na brisa. Não é esse que eu fiz, velho. Você não? Você julgando o Kai é ruim. Não sei o que. Pá. Toma ali, otário. Ah, deixa eu achar. Kai é um lixo. Demora. Fechar. É porque é grupo fechado. Partida encontrada. Aqui, veja a minha tela. Ô, viado. Boa jogar de gente aí. Caraca, já começou. Eu gado direto pra pegar. Eu só pego o Brim, mano. Ninguém pega Brim essa merda aí também. Que boa. Boa iniciador. Aí. Não, não pega smoke não, cara. Você joga de smoke. Dois smoke nesse smoke mapa, é bom, véio. Dois smoke. Não, meu filho. Dois smoke, velho. Brincando. Bora. Tá bom. Já tem iniciador em jogo. Sentinela, sentinela, Fedelis. Sentinela, seja. Se você quiser. Seja o que joy, né? Seja o que joy, tá bom. Vai, ou dois que sentem nela, porra. É, dois sentem nela. Dois sentem aí, caralho. Pega a saca, saiu, Caio. Pega a saca, cara. E a cura? A cura é a Sky. Cura é você, seu burro. Vai de Sky, pô. Quer de Sky? Não, mas pegaram, já tem dois iniciadores já tem um iniciador. Não, pô, eu escolho outro aqui, velho. Ah, então pega e vai de Sky. Então pega um Cypher aí, ó, João. Ei, duel não. De Razer, suave. Tem que ir de sentinela. Correi, rei, vai pegar. Eu vou pegar Sky, Sky cura. Pega Sky. Aí a rei vai pegar. Pega a Cypher. É. Se puder. Cypher aí, vai a Giota. Cypher. Não, você sabe jogar de Cypher? Não. Pelo amor de Deus. Tá bom, velho. Tá bom. Tem. Já deu sentido. Peraí, beber água aqui. Mas agora com o Cypher nós ia garantir, viu? Tem que ver se o cara sabe jogar de Cypher, velho. Os caras botam fio lá no céu. Aí é pai. Tá suave. Tomara que esse cara esteja o aspas atrás das câmeras, senhor, por favor. Mas tá ele bom. Ele carregue. Tá dois duel. Beleza, tá bom. Vamos nessa. Não, já começou. Bom, eu não conheço. Esse deles é bom. O que joga? Comigo no B e o resto vai A. Agora é só matar ele. Oi, Sky. Oxi, Kai. Que isso, mané? Vou pegar em. Se quiser tacar essas coisas lá pro longo. Vou brindar, smoke. Ai, ai. Sai daí. Sai daí, Jeff, sai daí. Por quê? Será que a gente puxou barras e barras? Vou bangar. Vou pegar em. Ô, Bri, é tu que tem, né? O bagulho de verão aqui do Saga. Aham. Qual que é o elo mais alto dos caras aí? Prata 1. É B, não vou nem falar nada. Dois Sky. É prata 1, tá, gente? Tá só. Você falou full Sky? É estimulante aqui. É B. Calma. Desceu um, Fênix. Olha aqui, ninguém entrou, né? O Fênix já entrou, todo mundo já. Suas costas. Ei, não, matou na faca não, velho. Ei, não, aí é sacanagem Jeff, já. Ele apareceu nas suas costas. Eu tava mirando na frente, você tava vendo não, eu cego. Meu amigo, não tô falando disso não. Ele apareceu nas suas costas quando eu tava matando e tu passou reto.
E eu morro. Mas viu que ele tava na minha frente. Eu vou parar do cara na minha frente pra olhar a costa. Não, não, calma. Esse é o merda. Tropa, pera aí. Essa resa aí não é boa, não. Na moral. Ela agachou ali, não precisava. A seja aqui não aberta. Ela... Opa, pô. Barras e barras e barras. Isso aqui no freestyle é uma diz. Mas... tu vai cortar minha live. Médico. Vai lá, rapaziada. Lá vai, Falcão. É bem, acho que é bem, vou voltar. Avisei. E os caras não estão entrando? Granada! Ah, tá. Vou lançar fogo embaixo do bombe. Alguém entrou no bombe? Fala aí, fala aí. Vamos entrar, calma, não entrou ainda não, acho. Recarregando. Estimulante ativo. A Reina passou, aí, o gigante. Passou dois, entrou dois, ferrou. Vai vir aqui, vai vir aqui. Passou dois, Fênix. Nem tudo, morri. Né? Nem tudo. Aí. Morri. Tá onde? Não tô ligado. 55 lá, tá uma boa. Não, Caio, véi. Mano, você tem passarinho. Ah, deixa quieto. Calma, respira. Boa. Tem skin na esquerda. Esquerda. Ô, Caio, tu que tem registro. Oi? Opa. Mano, deixa eu trocar aí. Deixa eu ficar no B agora, velho. Ah, não, vocês ganharam o round, não tinha não. Vocês tinham perdido aqui no banheiro. Aqui. Base. Colocando vigia. Médico! Ó, os caras estão super armados. Bom, alguns. Gente. Tem dois que não tá muito, não. Lá vai, Falcão. Lançando fumaça. Já tá entrando. Olha lá, Aladim. Apagado. Tem Aladim. Abre comigo. Um, dois, três. Vai, calma, brinca, calma. Ah, não. Aí você me bangou, né, velho? Eu falei. Mano, era só abrir. Não precisava jogar merda de pássaro, não, mano. Eu falei, velho. Pra que jogar merda de pássaro, mano? Seu bosta! Eu falei. Na moral, velho. Eu falei, não vai, não. Seu bosta. Do nada, velho. Ai, tô brincando, parça. Eu só lembrei daquele cara, amassa! Hã? Alma! Eu tô com 4 assistências, essa porra. Tá, poxa! Pion. Pion. Uma balança, pega ele, compra! Compra! Aí! Vai me pagar de volta essa parada, mano. Vou. Granada! Vai, Falcão! Ah! Inimigo no ar. Tem banheiro ótimo. Tem aqui também. Tem também? Ah, é B. Tem banheiro. Grava no banheiro aí, pô. Lançando fumaça. Tava lindo. Foi dada. Tá entrando B aqui, tá entrando B. Ué. Eu volto. Spike plantada. Plantada. Oiê, monstro, solta! Vou te curar, aí. Tô retido! Socorro! Me dá cover, que eu tô retido. Me dá cover. Peguei um. Na base. Fica aí. Dá cover. Alguém ajuda. Boa, time. Tem araque. Eu quero essa araque. Dropou alguma coisa, alguém? Ou tiver, mano. Mandar alguém? Eu tenho raiz. Tá bom. Pode confiar nos meus robôs. Dropei. Toma aí. Quer saber? Peraí. Comprei escudo 6 aí. Tô te devendo ainda, vou raise. Qualquer coisa. Valeu. Dropa aí, cara. Uma surdinha caía bem. Valeu. Mas esse aqui não vai ganhar, velho. Mãe, minha mãe fez um doce tão bom. Pô, vende, Caio. Eu vou estourar o campo pra tu. Pô, tu foi dropar. Pinho. Pinho. Lá vai, Falcão. Tem aqui. Tem, bem. Fica aí, Caio. Fica aí ainda.
Uhum. Entraram ainda. Quando eu falei entrou, você vem, correndo. É melhor voltar, foi mal. Volta, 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 vem, vem. Esperei demais. Não bota a cara longa, pelo amor de Deus. Alguém sabe se a minha direita aqui? Aqui. Tá. O Fênix tá aqui, ó. Estimulante aqui. Fênix entrou no bombe. Levei, levei. Recarregando. Vai ter Luca, eu acho. Cuidado, bota a Sky, né? Tá bom, cara. Mano, alguém tem que ver se esse é Hulk Sky, Hulk Sky. Vira pra dar, vira pra dar, vira pra dar, vira pra dar. Sem carga. Sua maniazinha de carro, faca na mão. Virou todo mundo. Plantando aqui. Plantando aqui. Tem um aqui ainda. Fala aí pra esperar voltar, velho. Ai, tem. Aladinha, Aladinha, Aladinha. Tem Aladinha, gente. Ah, mano, OP, não vou botar a cara nunca. Boa, boa. Eu tirei o plant dos caras, pô, foi boa hoje, mano. O cara parou de plantar. Ei, calma, calma. Boa, boa, cara, cara. Minha cara tá tanquinho. Olha lá, garagem, garagem, garagem. Tá no bombe, pô. Menino. Menino. Que merda, mano! Boa, boa. Confio, confio. Desarma! Desarma! Boa! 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 Jogou muito. Pedal é o melhor do mundo, filho. Até nunca me confiei. Pega o pé, eu quero. Qualquer coisa eu dropo aí. Tá bom, retiro o que eu disse sobre os robôs. Eles até são bons. Dropa aquela skin lá. Não, cara, dropa não. Pede aí, pede aí. Dropa aí, ô Sky. Sky, Sky, dropa aí. Sky. Valeu. Os caras falam suviano, mas Sky. Cadê? Pede aí, pede aí, pede aí alguém. Uma ajudinha caía bem. Aí. Oh, não, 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 não. Compre aí, gente. Ah, cara, você é burro, velho. Tava com dinheiro pra que você vendeu. É. E aí? É bebê. É porque aí, tem que ir. Vou tentar pescar um. Tô chegando bem, fica aí, Riz. Boa. Boa. Valeu. Mais um. Pega, pega o portal. Portal. Alguém, alguém. Kiko. Missão dele. Fica, ah, mano! Aí, fica com a raiz na... Pega, pega o portal, pega o portal. Portal. Kiko tá meado, Kiko tá meado. Mano! Dá pra estar 4x4 nessa merda. Eu morri pro cara de Marshall de OP. Oi. Eu dei 204 no game, o cara não morre. Peraí, peraí, você morre no game. 204. Só que, tipo, lá da frente. Tudo bem que tem 6, mas. Tá na minha frente, velho, que merda. 2 HS e 4 no peito. Acontece, pô. Valeu. Uma ajudinha caía bem. Onde, véi? Torreta a postos. Vocês sabem o que fazer. Os caras mesmo no caso de OP, eu acho. Pegaram. Tira a cara, cara, Raze. Valeu. Tem A, tem A, tem A. Eu também. 80 no... Pedro. Lançando fumaça. Tem aqui o que tá meado. Estimulante aqui. Vai ter Aladinho. Aladinho, Aladinho aí no Aladinho. Spike plantada. Vem aqui. Vem aqui. Mano, mano, eu não tô acertando um tiro! Meu Deus! O rei foi não, avança não, né? Eu não peguei em voa, quase. É pequenininha. Aí vocês vão voar lá, tá ligado? Espera, espera, espera. Mano!
saber quando é que eu vou acertar um tiro na minha vida, velho. Um tiro, não tô conseguindo acertar, velho. Caraca. Oi, velho. Morreu como agora? Guria, na minha frente, eu opinei tudo, velho. Ela agachou na hora que ela... Coisa, velho. Guria fica agachando, mano, na hora que eu vou atirar. Já jogou quantas hoje? Tira a cara, sei lá. Tá jogando tão bem de rena tem, na tem, hora. Tem, agora, agora. Tem quadra, né? Tem B também. Lançando fumaça. Lá vai. Cadê eu fazendo fake? Tô indo B, tô indo B. Inimigo no B. Deixa eu ir, deixa eu ir, deixa eu ir que eu tô com smoke. Volta, Caio. Inimigo no... Tem uma 3 aí. Pera, eu vou... Estimulante aqui. Que isso? Mais não, mais não. Ah, mano, olha pra aí! Mano, não dá pra eu acertar um tiro nesse jogo! Mano, não dá pra eu acertar um tiro nesse jogo! Eu tô ruim demais, véi! Oiê, monstro à solta! Ah, Caio, não, não, não vou dar! Não dá pra jogar! Me ajuda, me ajuda, me ajuda! Último jogador vivo! Não dá pra jogar! Não dá! Você não matará meus aliados! Tô falando que não dá, vai, não dá não! Não dá não! Tá na minha frente, eu tô acertando o tiro, velho! Meu Deus! Ô, velho, já até tirei esse cara de amizade, pelo amor de Deus, velho! Oi, pelo amor de Deus. Se o cara tira parado, velho. Não, isso daí não tem como não. Já tirei da lista de amigos, velho. Me peste dela. Empinada, foi. Deixa eu jogar lá no B. Deixa eu ir B. Colocando vigia. Médico! Ali. Médico! Ali. Bora curtir isso aqui. Como não, velho? Oi. Piscar B, Gina também. É B essa merda, é B. Os caras soltam indo B, soltam B no mapa. Fazendo fake essa merda também. Torreta destruída. Pois é, tira a cara. Nossa ativa. Estimulante ativo. Inimigo no pé. Inimigo no pé. Nem o foguinho, tô conseguindo atirar. Pega o portal pra... Peguei um. Fica aí. Recarregando. Tem quantos aí, Raze? Ouvi parte 2. Sem caixa. Vai. Spike plantada. Já plantaram já essa merda. Voltaram. Olha lá! Mano! Não! Não! Que isso? Boa, boa. Tem quantos aí? Não dá pra jogar! Boa, não, boa. Não dá não, velho. Foi lá, rapaziada. Pirando demais. Tá de boa. Tá de boa. Oh, não. Pelo amor de Deus, pô. Não dá pra jogar não, velho. Meu Deus. Eu não sou médica, mas sei tratar uns buracos de bala. Se precisar, é só chamar. Merda, velho. Tá, essa valeu, situação. Vamos dar aquela economizada. Fica aí, Rizzi. Aí, ó. Valeu. Médico! Tem alguém aqui? Manda cura! Preciso de cura! Preciso de cura! Cuidado, cara, gente. Vai, Falcão. Fica de olho pra alguém aí. Na moral, você morreu! Morreu. Fica alguém aí. Lançando fumaça! Quanto aí? É dele, não, vai, vai. O charo já. Pode vir, Petrão. Tô indo. Estimulante aqui, sem carga. Céu! Mãe não, Brimona. Me fudei. Socorro, me cura, Caio! Tô com 20 de vida! Me cura! Tem a cura. Não dá pra não. Tá que demora da merda. Fumaça, tio. Tá vendo que eu tô... Manda a cura, manda a cura. Como é que eu vou saber? OP. Fênix tava aqui, viu? É, o Pelong, não bota a cara. Lançando fumaça. Fênix tá aqui ainda. Virou, vira, Caio. Pega a arma. Calma. Cadê tua arma, Caio?
Wingman plantada. Spike plantada. Ah. Resta um inimigo. Que merda. Pode desarmar, pode desarmar, pode desarmar. Tá portal, tá banheiro ele. Tá banheiro, desarma. Calma, tô chegando. Último jogador. Caraca, o cara já chegou na velocidade. Não. Como é que o cara chegou tão rápido? Qual foi essa, gente? Já vi onde ele tá, velho. Só clicar. Clicar. Clica. Não, meu amigo, é clicar. Jéssica, qual foi essa, Jéssica? Que merda! Mano, que cal. Pode. Valeu. As coisas que eu criei. Uma ajudinha caía bem. Médico! Ali. Médico! Ali. Médico! Ali. Manda cura. Médico! Ali. Torreta a posto, hein? Manda aqui. Se fica. Tem B. Tem B. Pedinho, Kurobin. Mataram meu robô. Tem B. Fumaça, ninguém passou ainda, ninguém passou ainda. Tô seguro. Estimulante. Inimigo no B. Coitada largada. Monstro solta! Ih, ela deu largada e o monstro. Pegou alguém? Mano, não! Caiu! Corre! Lá vai tá. Último jogador vivo. Não. Spike plantada. Última rodada deste tempo. Última chance de usar créditos e habilidades. Uma ajudinha caía bem. Aí não dá, né, mano? Médico! Ali. Ih, Davi! Meu Deus! Pô, vou abrir aqui no DD. Aqui no longo. Tá com seus bagulho lá no. Pelo amor de Deus! Médico, eles estão comendo lá, principalmente. Ali. Tem uma granadinha boa pra você colocar aqui, ó. Sim. Nessa pontinha aqui. Lá vai, Falcão. Ai, eu errei o dash. Puta que pariu. Na moral, você morreu. Fumaça, tio. Entrando no B. Sem carga. Alarma boa eliminada. Abra o céu. 148. Calma, Brito. Tem arma, meu. É o último round! Troca de lados. Bora, Timmy. Ah, tá toda a família aqui juntinha. Essa eu falei que eu tava sem arma, mano. Eu fui bem esperar. Pô, deixa eu abrir aqui no beiro sozinho, meu. Brim, melhor tu ir pra lá e smocar aqui. Lá pegar minha. Médico! Ali! Aqui, valeu. Aqui. Uma boa dupla pra abrir o jogo. Raze e Jet. Abre fogo! Ou nem tanto, né? Totalmente, tem spray. Só o bangão. Paredou. Bora. Granada! Bora bem então, pô. Vai, Falcão. Peguei! Só pega Spike, né? Falei. Spike no massa chão, total. Apague comigo! Bora virar no time, bora. Já tá aqui, já aqui mesmo. Fala, como tá na cabeça, para a cabeça. Me cura! Curando aqui. Pegar o portal. Cai fora. Dá cura pro Vê Sky. Cura, Sky. Olha a cura. Já tem muita. Mano, como que... Tem as suas costas também. Vão aprender a respeitar os mais velhos.
Inimigos por perto. Força não, agiota. Alguém vai quebrar o...